E hoje vamos testar este magnífico Matra Zinca Bajera. Então, mas vocês estão a dormir ou quê? Isto aqui não é para dormir, meu. Eu sei que isto aqui é confortável, são banquinhos confortáveis, não é para dormir. Já chegamos? Não, não chegamos nada. Aqui para a cara do Ivan.